toda a luz da sala dela. Viu nosso carro aqui, né, mano? Não, Vala, eu não vi seu carro, não. Quer tentar um canal 4, mano? Por hoje, tio. Pode falar, fala. Pode falar, fala. Você viu a gente aqui? Não, não vi, fala. Eu tô focado aqui com o Felipe na onça e no tamanduá. Só pegar nossa batida e seguir, velho. Achou a batida aí, fala. Ô, tio, a gente passou um pouquinho dela, tá voltando aí. Tranquilo. Tá ficando muito bom.